Salve, salve você, assinante da TV Cabo Mix. Este é o seu informativo Canal 10 e essas são as manchetes desta segunda-feira, hoje dia 10 de abril de 2017. Fernandópolis se prepara para a primeira corrida histórica. Fernandópolis recebe exposição itinerante sobre cultura do café. O município participa de capacitações do Verde Azul. 3 pessoas são presas por tráfico de drogas. Mais de 6 pessoas são presas pela PM em Fernandópolis. E hoje você ainda tem a doutora Natália Argentão com o quadro Falando com a Doutora. Eu volto em 2 minutinhos. Polo Esporte, a mais bonita e com maior estoque de toda a região. Sempre com o melhor atendimento para você. Tudo em calçados, materiais esportivos para todos os segmentos é com a Polo Esporte. Bolas, chuteiras, tênis, uniformes esportivos, troféus e tudo que você precisa para o seu esporte favorito. Na Polo Esporte, além de você pagar baratinho, você tem as melhores condições de pagamento de toda a região. Polo Esporte na Rua Brasil, no centro de Fernandópolis. Aqui você encontra produtos de qualidade para que você melhore ainda mais o seu desempenho esportivo e qualidade de vida. Ligue já e compre seu material esportivo na Polo Esporte. Fone 3463-9001. Polo Esporte, a melhor loja de produtos esportivos da região. Para Polo Esporte, seu esporte é nossa paixão. Supermercados Peçoto. Peçoto Flex na Avenida dos Arnaldos. Peçoto da Coab Antônio Brandini e Peçoto Extra no CDH. São 3 supermercados para melhor lhe atender. Extra qualidade no atendimento diferenciado. Flexibilidade no pagamento e tudo para fazer você muito mais feliz. Preços baixos todos os dias. Açougue, mercearia, padaria, feirinha, restaurante e cafeteria. Peçoto, sempre com o que há de melhor para você. No Peçoto Flex, Peçoto Extra e Peçoto da Coab Antônio Brandini, você compra muito mais. Sabe por quê? Porque barato é aqui. Supermercados Peçoto. Quando você pensa em posto de combustíveis, você pensa Posto Boa Vista. Tradição, qualidade e atendimento de primeira. Gasolina, etanol e diesel com a qualidade Ipiranga. Posto Boa Vista tem loja de conveniência 24 horas. Na Avenida Ângelo Del Grassi, 57. Posto Boa Vista, o seu carro agradece. Auto Posto Boa Vista, o melhor caminho é aqui. A Casa de Carnes do Pardal só trabalha com carnes inspecionadas e selecionadas para sua segurança e para o seu paladar mais requintado. Temos bebidas, carvão para churrasco e mercearia. Venha conhecer nossa linguiça cuiabana. Casa de Carnes do Pardal, na Rua Pernambuco, 3630. Vamos que vamos cantar! Telefone 3442-3141, em Fernandópolis. Casa de Carnes do Pardal, a melhor da região. Quem fala é o churrasqueiro. Casa de Carnes do Pardal. Precisando de dinheiro? Fácil e rápido? Real Cred. Venha para Real Cred. Empréstimos para aposentados e pensionistas do INSS. Na Real Cred, você tem crédito consignado com a melhor taxa. E fique atento na dica que a Real Cred vai te dar. Se você vai reformar, construir ou comprar, não compre a prazo não. Compre à vista, com crédito consignado do INSS da Real Cred. Assim, você fará o melhor negócio. Confira os planos de crédito consignado do INSS que a Real Cred tem para você. E também com financiamento e refinanciamento de carros, motos e caminhões. É rápido, é fácil, é Real Cred. Avenida Milton Terra Verde, 989 no centro. Próxima central de saúde. Real Cred. Ligue 17-3463-3291. Real Cred. Desde 2003 com você.
Mais uma vez, as nossas saudações a você, meu caro telespectador da TV Cabo Mix, que me acompanha pelo canal 10, e você, meu caro internauta, que me acompanha pelo canal 10.com.br. Eu sou o Reginaldo Prado, estou com você todos os dias em três horários. Meio-dia, 18h, meia-noite e uma reprise também às 19h30 da manhã, aqui no nosso informativo. E a primeira informação é que enfatizar a importância da prática do esporte como forma de manter uma vida mais saudável é a principal proposta da primeira corrida histórica de Fernando. Vai ser realizada no dia 20 do mês de maio. O evento, promovido pela Prefeitura, através da Secretaria Municipal de Esportes e Lazer, o SMEL, em parceria com a Alcer, contará com a participação de atletas de todo o estado de São Paulo. A corrida principal, com largada na Avenida Líbero de Almeida Silvares, em frente ao Rotary Clube de Fernandópolis, terá percurso de 6 quilômetros, com caminhada de 3 quilômetros previstas para começar às 18 horas. A criançada também poderá participar da Corrida Kids, com início às 17 horas. A SMEL já confirmou a presença de renomados esportistas do atletismo que estarão em Fernandópolis participando da competição. Resgatar a corrida de rua na cidade é um dos nossos objetivos e dar nome de corrida histórica. Buscamos um símbolo que representasse a união da Vila Pereira com a Brasilândia, localizado na Avenida Líbero de Almeida Silvares, em frente ao Centro Social de Menores. O obelisco, em comemoração aos 50 anos dessa união, monumento de autoria do arquiteto Francisco Arnaldo, foi a nossa escolha, ganhando as cores da bandeira do município e a alusão de corredores para representar a corrida no mês de maio, explicou André Campos, diretor de eventos esportivos da Secretaria Municipal de Esportes. As inscrições para a primeira corrida histórica são limitadas e se encerram quando alcançado o limite das vagas. Os interessados em participar devem acessar o site www.alcer.esp.br ou procurar na sede da Secretaria Municipal de Esportes e Lazer, localizado na rua Masayoshi Beppo 305, no condomínio Morada do Sol, o núcleo da CESP, em Fernandópolis. Para a corrida de 6 km e caminhada de 3 km, homens e mulheres, a taxa a ser paga é de R$ 40,00. Idosos acima de 60 anos têm 50% de desconto. Já na corrida Kids, a inscrição é de R$ 30,00. O kit de inscrição e o chip de cada atleta poderão ser retirados minutos antes da competição. Na categoria geral, haverá premiação em dinheiro e troféu para os 5 primeiros colocados no masculino e feminino. A categoria Kids também vai premiar os primeiros colocados. Também haverá disputa na categoria Cidade de Fernandópolis para os atletas que comprovarem a sua residência no município. Serão premiados os 5 primeiros colocados no masculino e também no feminino. Tá aí uma coisa muito boa, né? Para as pessoas participarem, você que gosta do atletismo, daí uma ótima oportunidade de você praticar esse esporte tão tradicional, que agora, né, como diz aí a corrida histórica, vai falar sobre, até porque vai acontecer no dia 20 do mês de maio, sobre a união das duas vilas que formaram, pelo interventor Fernando Costa, o município de Fernandópolis, lá no ano de 1939, há muitos anos, e foi ali, na Líbero de Almeida Silvares, na altura que foi colocada aí na nota, que foi finalmente feito o município de Fernandópolis, unindo as duas vilas, a Vila Pereira e a Vila Brasilândia, né? E uniu-se uma só cidade chamada Fernandópolis. Vale a pena você que gosta de curtir, vale a pena você que gosta de praticar esse esporte, e indiscutivelmente é uma coisa salutar que vai te fazer muito bem você participar dessa tradicional corrida. Então, parabéns, vocês estão aí realmente com esse evento muito bacana, que eu tenho certeza que vai tomar conta de quem gosta do atletismo. Vamos para a próxima, olha só, a nova meta de alfabetização aos 7 anos de idade, estabelecida pela Base Nacional Comum Curricular e anunciada, já é cumprida pelas escolas estaduais paulistas, onde 98,7% dos estudantes do segundo ano do ensino fundamental já sabem ler e escrever. Elaborado pelo Ministério da Educação, o documento antecipa em um ano, em comparação ao Plano Nacional de Educação, a idade para o letramento de alunos das redes públicas e particulares. Estipulada pela Secretaria da Educação do Estado em 2013, a mudança na meta etária ocorreu após diagnóstico dos resultados do SARESP, Sistema de Avaliação de Rendimento Escolar.
As provas foram aplicadas anualmente aos alunos do terceiro, quinto e sétimo ano do ensino fundamental e terceira série do médio e identificaram habilidades satisfatórias em leitura e escrita em crianças de 7 anos. A Secretaria mantém uma série de ações das 91 diretorias de ensino para garantir a alfabetização nessa faixa etária. A principal delas é o programa Ler e Escrever, que inclui material didático em língua portuguesa e matemática e formação contínua dos professores. Este ano, pela primeira vez, as escolas estaduais foram orientadas a organizar aulas de reforço em fevereiro após o retorno às aulas. A partir de abril, unidades dos anos iniciais também participarão de um novo projeto de recuperação do conteúdo com aulas de contraturno, com jornada de 5 ou 15 horas semanais. Tá aí, né? Houve uma alteração já desde 2011, não 2013, como disse aí na nota, na colocação de ano, né? Por exemplo, antigamente o aluno fazia o pré e depois ele entrava com 7 anos no primeiro ano ou primeira série do ensino fundamental ciclo 1 e terminava o quarto ano aos 10. E depois começava aos 11 a quinta série. Hoje não, ele já começa com 6 anos de idade a se alfabetizar e depois no segundo ano, quando seria a primeira série dele, que já vai ser o segundo ano, ele já está alfabetizado. Se isso melhorou, eu não sei. Porque, sinceramente falando, já fazem tanto tempo, e eu já estou dando aula para aluninhos do sexto ano, e a gente nota que muitos ainda têm muita dificuldade. Há alunos que têm um cúmulo de trocar o F pelo V. Olha que absurdo. E, às vezes, não sabem ler, eles sabem copiar. São alunos copistas. Olha que coisa absurda. Se você não colocar na lousa, ele não sabe unir, por exemplo, a palavra jornada. Ele não sabe como é que o J se une com O, com R, com N, com D e com A. Olha que absurdo, né? Então, há muita deficiência ainda. Eu não sei se isso resolveu. Essa nota aí vem, evidentemente, da Secretaria da Educação. E é claro que ela é tendenciosa, mas a gente faz aqui a nossa crítica. Há muito que ser feito ainda para resolver o problema da alfabetização no Brasil, né? Esse negócio de enfiar o moleque na escola por ensino fundamental, período integral, não sei se isso é bom ou se escraviza ainda mais o menino. Porque, afinal de contas, pessoal, eu sou contra essa história de ensino período integral, né? Porque, olha só, o moleque fica o dia inteiro na escola. Tem aquelas oficinas que é para inglês ver, né? É porque vai ensinar. Ensina nada. Se escraviza, o moleque tem que levantar, sabe, 6 horas da manhã para sair da escola, tipo 4, 4 e meia da tarde. E é um expediente, já não basta que o moleque já vai estudar, né, já vai trabalhar em 8 horas depois que ele se formar. Imagina que situação, né? Então, eu não vejo isso com bons olhos. Mas, tá aí a população para analisar se está certo ou não. Vamos para a próxima, olha só, o comprometimento dos adolescentes com a escolarização, saúde, estabelecimento de novos veículos comunitários e a adesão às oportunidades ofertadas de profissionalização, inserção no mercado de trabalho e acesso a bens e equipamentos culturais são, entre outros, objetivos que a equipe executora das médicas das medidas socioeducativas, composta pela psicóloga Jane Sigecazu, a assistente social Natália Fioravante e o pedagogo Paulo Zangorlin, busca alcançar com os usuários do Centro de Referência Especializado de Assistência Social, o CREAS. E graças a esse trabalho que a equipe, sob coordenação da assistente social Karine Sebin, realiza com os seus assistidos, que um deles, o jovem Luiz Guilherme Alves Rosa, de 15 anos, conseguiu uma bolsa de estudos integral para o curso de barbeiro profissional. A solicitação da bolsa ao garoto foi feita pelo CREAS, a rede Educatec Brasil, unidade Fernandópolis, que por meio de seus representantes, os empresários Álvaro Medeiros e Lucas Lennon Ortiz, atenderam prontamente ao pedido. O CREAS realiza constantemente um trabalho que fomenta debates com os adolescentes sobre suas aspirações, o mundo do trabalho, entre outros conteúdos e dinâmicas que possam facilitar a entrada e a permanência nos programas de aprendizagem e profissionalização. Nesse sentido, considerando as diretrizes vigentes do Plano Nacional de Atendimento Socioeducativo, no que diz respeito à garantia da oferta e acesso à profissionalização, o CREAS tem superado desafios para assegurar tal direito aos seus atendidos, junto à administração, que tem urgência na polidez e eficiência nas políticas públicas, destaca a coordenadora Karine Sebin. Olha, tomara que o CREAS atinja essa meta, né, que é realmente tirar da vulnerabilidade esses jovens que muitas vezes causam sérios problemas nas unidades escolares, são muitas vezes expulsos, passam assim
por uma indisciplina, muitas vezes são muito indisciplinados, e ali tomara que eles consigam instigar neles a cidadania para que eles possam sim ser pessoas atualizadas com a nossa realidade, sabendo que toda a sociedade tem que cumprir regras sim. A sociedade alternativa é para aquela música velha do Raul lá que não tem nada a ver. A gente tem que seguir regras, porque se você não pagar teu carro, o teu IPVA, você fica sem o carro. Se você não pagar o teu IPTU, você fica sem a tua casa. Tudo na vida é regra. Então, de nada adianta a gente achar que pode viver numa sociedade alternativa, porque isso é conversa para boi dormir. Então, vamos mudar, né? Então, que o pessoal aí do CRES continue fazendo o seu trabalho, regrando esses jovens, destacando neles toda... instigando neles a cidadania para que eles possam sim viver na sociedade e viver bem, viver com regras sim, porque é assim que rege a nossa sociedade, a nossa Constituição, né? Vamos para a próxima. A Comissão Nacional de Incorporação de Tecnologia no SUS, Conitec, está com 6 consultas públicas em aberto para receber da população e da comunidade científica contribuições sobre a incorporação de tecnologias do Sistema Único de Saúde, o SUS. As críticas e sugestões podem ser enviadas até o dia 13 do mês de abril. Estão em consulta as propostas de atualização dos protocolos clínicos e diretrizes terapêuticas para as doenças de Parkinson, espondilitacilosante, meu Deus, artrite psoríaca e de Gaucher e hepatite C e com infecções. Também está em consulta a utilização da oxigenoterapia, saiu, hiperbárica para o tratamento do pé diabético. Os relatórios com as recomendações preliminares da comissão e os formulários para contribuição estão disponíveis no site da Conitec. No site estão disponíveis 2 formulários eletrônicos, um para contribuições de cunho técnico-científico e outro para que pacientes ou seus responsáveis relatem suas experiências no uso de medicamentos, produtos e procedimentos. Segundo o órgão, as consultas públicas têm o objetivo de estimular a participação social e embasar as decisões sobre a formulação e definição de políticas públicas. O processo de avaliação de tecnologia em saúde antecede a incorporação, exclusão ou alteração de tecnologias no SUS. Após discutir sobre as contribuições recebidas nas consultas públicas, os membros do plenário vão emitir recomendação final sobre o medicamento ou tecnologia avaliada. O relatório técnico, com a recomendação da Conitec, é então encaminhado à Secretaria da Ciência, Tecnologia e Insumos Estratégicos do Ministério da Saúde, que decide se o medicamento ou tecnologia será incorporado ao SUS. Olha, o assunto é um pouco complexo para a gente fazer um comentário, mas vou fazer um outro comentário que muita gente às vezes nos questiona nas aulas que a gente leciona aí de história, de geografia, de sociologia, sobre a questão da cura de algumas doenças. Eu penso, espero estar errado, que os cientistas se esmeram, trabalham sempre na busca da cura de novas doenças. Mas será que o governo e as empresas especializadas em remédio está realmente interessada em sair daquela especulação de medicamento muito caro, né? Tanto é que o senhor Michel Temer, ilustre presidente da República, né, acabou até agora, ele está até anunciando que agora para o mês de maio ele irá acabar, olha que absurdo, acabar com a farmácia popular, o que é um absurdo, que a gente espera que isso não venha a acontecer, porque já imaginou o caos para muitas famílias, simplesmente famílias que têm idosos, já pensou que situação? Então, é hora das pessoas questionarem mais a questão desses remédios, se eles podem sim ser colocados no Sistema Único de Saúde para realmente servir a população. Servir a população, sobretudo carente, porque ninguém tem culpa de ficar doente, muito pelo contrário, a culpa é do sistema que arrebenta com a vida da gente, né? Muitas vezes você é obrigado a trabalhar. O normal é você ter 24 horas por dia, 8 para trabalhar, 8 para descansar e 8 para divertir. Mas o brasileiro, de um modo geral, trabalha até 14 horas. Muitas vezes o cara trampa,
tem o expediente dele, quando ele sai, ele é obrigado a fazer outra coisa para complementar a renda, porque senão ele não pode pagar um estudo para o filho, ele não pode ter uma vida digna, decente, nem pagar as contas básicas dele, porque muitas vezes é tudo muito caro. Então a gente espera que muito em breve, né, o Sistema Único de Saúde possa sim voltar a fornecer medicamentos às pessoas carentes, e mais do que isso, né, que o senhor Michel Temer, espero que tudo não passe de um boato, o senhor não mexa também na farmácia popular. Já basta tanta lambança, falta 600 e tantos dias para esse presidente sair do Brasil e dar linha na pipa e desinfetar da cadeira de presidente e parar de fazer lambança, que a gente está contando os dias. Quem me segue no Face sabe muito bem que eu conto os dias para me livrar da pior administração da história de presidente neste país. É a pior de todas, né? Pior de todas. Vamos para a próxima. Olha, a penúltima é que contar com um pouco da rica história da cultura do café, que faz parte do desenvolvimento de toda a região noroeste, é a principal proposta da exposição fotográfica itinerante instalada no saguão do Teatro Municipal Mercial Viscardi, através da Secretaria Municipal de Cultura. O intuito do projeto, Memórias Afetivas e a Cultura do Café, que estará em Fernandópolis até o dia 30 de abril, é revelar e promover o diálogo através de identidades, pluralidades e também singularidades características entre as propriedades e cidades que possuem vestígios da cultura de café na 8ª Região Administrativa de Rio Preto. Mostrando por meio de 17 painéis as memórias afetivas que fazem parte da nossa identidade cultural, além dos painéis fotográficos, o Museu Histórico Municipal de Fernandópolis cedeu peças de seu acervo para ilustrar a exposição e ajudar a contar um pouco dessa rica história que faz parte do desenvolvimento de toda a região noroeste. A exposição mostra lugares, objetos, curiosidades, arquitetura, personagens e seus valores e tradições que envolvem as peculiaridades do tema cafeeiro. Queremos que o visitante conheça e descubra a importância que a cultura do café teve para o desenvolvimento cultural, social e econômico do interior paulista em nossa região, explanou o secretário municipal de Cultura, a secretária Iraci Pinotti. O projeto é realizado pelo Governo do Estado de São Paulo e Secretaria do Estado da Cultura, em parceria com o município. A exposição fica aberta a visitações até o dia 30 do mês de abril. O horário das visitas é das 8 às 11 horas da manhã e das 13 às 16 horas. Visitas de escolas também podem ser agendadas pelo telefone 3442-3797 em horário comercial. Tá aí, né, o pessoal do Tanuri que está me assistindo neste momento. Vamos agendar aí, porque faz parte, eu sou professor de História, dos alunos do segundo colegial e do terceiro colegial do noturno, e também do noturno quase que não pode ir, mas do diurno pode, que são os meninos da manhã. É uma coisa muito importante para a gente colocar. E, sobretudo, a gente sempre comenta isso aqui no nosso informativo Canal 10, dizendo que a cultura do café com leite, né, a política do café com leite, que até gerou o golpe do Getúlio lá nos anos 30. Minas tinha o leite e São Paulo tinha o café. Então, as grandes riquezas do nosso estado de São Paulo estava no ouro negro, que era o café. E aí, né, pessoal, em 1975, houve uma geada terrível que detonou com o café daqui da nossa região, com o café do Oeste Paulista, lá da região de Cafelândia, Bauru e tudo mais, e também do norte do Paraná, né, que maravilhoso, Londrina, Maringá, tudo que cultivava o café e que, infelizmente, teve um sério problema com aquela geada que atingiu o norte do Paraná, o oeste e o noroeste paulista, naquele malfadado julho de 1975. Então é uma coisa também que pode ser colocada, eu tenho certeza que deve ter aí acervos de jornais, né? Naquela época já tinha um jornal que eu trabalhei aqui, que era o Gazeta da Região, já tinha, se não me falha a memória, a Folha de Fernandópolis, e alguns jornais impressos. Se eles encontrarem aí no acervo, também é uma coisa muito interessante para a gente colocar sobre as riquezas do café, sobre o declínio do café, também com o craque da Bolsa, lá pelos anos 1929, 1930, que também acabou também com a riqueza do café aqui no Brasil. Enfim, é uma história muito longa e tem muita coisa para se contar e vale a pena. Então, pessoal aí, eu dou aula também de história na Escola José Belus, o pessoal também pode anotar aí e fazer a agenda para que a gente possa levar os alunos do diurno para fazer as suas incursões, as suas excursões lá no Teatro Municipal Mercial Viscardi. Vale a pena você conferir, né? O Duria Transporte, né? Vamos ver se o prefeito aí cede transporte para que a gente possa levar os nossos alunos, tanto do Tanuri quanto do José Belúcio, nessa exposição, né? Vamos para a próxima?
Olha só, a última é que a Secretaria Municipal do Meio Ambiente de Fernandópolis trabalha com força total para garantir uma boa pontuação no programa Município Verde Azul, realizado pelo Governo do Estado de São Paulo por meio da Secretaria do Estado do Meio Ambiente. A equipe técnica de Fernandópolis tem participado de capacitações mensais. Em março, foi realizado uma no município de Birigui e agora, em abril, em Mirassol. Nesses encontros, os profissionais recebem orientações com relação às diretivas que devem ser seguidas para que o município conquiste o selo do município Verde Azul. Este selo certifica a cidade como sustentável e deve ser renovado todos os anos. De acordo com a pontuação obtida, a cidade conquista recursos financeiros também. Em maio, a reunião acontece no dia 11, em Fernandópolis, no anfiteatro da FEF, Fundação Educacional de Fernandópolis, e deve reunir municípios de toda a região. Esta capacitação é promovida pela Secretaria de Estado do Meio Ambiente, com orientações do engenheiro agrônomo José Walter Figueiredo Silva, que é responsável pelo Verde Azul. Para conseguir uma boa pontuação no programa, Fernandópolis tem intensificado as atividades sustentáveis com projetos de melhoria da coleta seleta de lixo, regularização do ecoponto, trabalho de educação ambiental nas escolas, reativou a coleta de pilhas e baterias e o Disque Árvores, projeto de plantio de mudas nas calçadas. E tem ainda dois importantes projetos em estudo, um para a criação de um centro de tratamento de resíduos e outro de coleta de óleo de cozinha usado. Tá aí, né, pessoal? Já recebeu o Fernandópolis, o selo Verde Azul, na gestão da Anabim, né, se não me falha a memória, no ano de 2015, né, já houve essa premiação. Fernandópolis já tem tradição, a atual administração agora vai tentar, né, conservar isso daí também, que é o Verde Azul, que é muito importante, mostra que a nossa cidade estaria, né, realmente envolvida nos programas sociais do meio ambiente, o que é muito importante, indiscutivelmente. Todas as medidas que seja para preservar o meio ambiente é muito bem-vinda, sim. E cabe também às escolas fazer o serviço de conscientização junto aos alunos, para que eles possam indiscutivelmente fazer aí um bom trabalho e ter realmente consciência de conservar o meio ambiente, né? Haverá um dia, quem sabe, no futuro muito próximo, que a gente possa ter pés de manga, parreiras de uva, tudo para o lado de fora das calçadas ou nas calçadas, e as pessoas só vão usufruir aquilo que está maduro. Não destruir, não depenar, não fazer aqueles atos bestiais que é o ato de vandalismo, né? Quando houver essa consciência, aí sim nós teremos 100% verde azul. Vamos para o Disque Paz, meu caro Edner. Olha, você está com desânimo, você está com tristeza. Disque Paz, uma palavra amiga para todas as horas de sua vida. Você vai ligar neste telefone que está aparecendo no seu vídeo, que é o 3462-3227, ou acessar disquepaz.com.br. Todos os dias uma nova mensagem para você. Meu caro Edner, hoje é dia da engenharia, né? A todos os engenheiros que estão nos acompanhando neste momento, o nosso abraço, o nosso carinho e parabéns a todo o pessoal que fazem a engenharia. Meu primo que está me acompanhando lá na cidade de Franca. Alô, Alexandre, muito obrigado por você de vez em quando me acompanhar aí pela internet. Se você estiver me acompanhando hoje pelo Canal 10, olha só, no site do Canal 10 ou pelo YouTube, parabéns pelo dia da engenharia. Você que é engenheiro já fazem aí 10 anos, né? Realmente tem feito ótimos trabalhos aí na região de Franca, Ribeirão Preto, Jardinópolis, enfim, tem feito trabalhos muito bons também em São Carlos, né? Acompanhando, o pessoal está acompanhando também o nosso programa, aí a família, enfim, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado por vocês estarem acompanhando o nosso Canal 10 e parabéns aí para o dia que é comemorado hoje, o dia da engenharia. Edner, só nós estamos com um tempinho, eu vou fazer duas homenagens. A primeira que foi no dia 7. No dia 7 fez aniversário a minha internacional sobrinha Tabatinha, a Tabata Rebeca. Ela que completou 24 já, filha. Que coisa, hein? Parece que foi ontem que aquela coisinha ficava no meu colo e agora já está com 24 anos, está cada vez mais linda. Parabéns atrasado via Rubinho Barrichello, né? Para você, Tabatinha, porque na sexta-feira nós não tivemos a edição do informativo. Foi feito o Retro TV, né? Então nós estamos dando parabéns atrasado para minha querida Tabata Rebeca Vicínio do Prado, completou no último dia 7, 24 anos de vida. Que coisa, como o tempo passa. Agora, essa outra homenageada é a mulher mais importante da minha vida, porque foi ela que me deu a vida, a dona Hilda Gouveia do Prado, a dona Hilda do Avon, aquela mulher maravilhosa a quem eu amo, amo e amo de paixão. Ela que hoje está completando, olha só,
71, hein, mãe? Que coisa. E ontem até a gente fez uma brincadeira, né? Porque ontem era domingo, a gente fez já um aniversário antecipado, a gente colocou 17, né? Voltamos ao ano de 1963, quando a senhora completou 17. Porque a senhora vai ser sempre a nossa baixinha querida, a nossa amada, a avó Hilda, a matrona, a matriarca da família, a quem a gente chama tanto. Parabéns pelo seu dia, dona Hilda Gouveia do Prado. Parabéns por tantas coisas maravilhosas. Receba um parabéns aqui do Edner, da Rita, da Raíssa, de toda a família Canal 10. Parabéns para a senhora. Um feliz aniversário. Qualquer palavra que eu disser será por demais pequena para definir a pequena grande mulher que a senhora é. Tá certo? Então, parabéns à senhora. E eu quero só mandar um abraço agora, né? Porque ela deve estar me acompanhando lá em Londrina. A minha querida Mafalda. Mafalda, um beijo para você, querida. Muito obrigado pelas suas palavras. E é tão importante. Eu vou contar para vocês. Ontem, no Facebook, eu fiz uma homenagem para Mafalda Bon Giovanni e para Olga Bon Giovanni, duas grandes comunicadoras do estado do Paraná. A Olga já esteve, inclusive, fazendo programa na Band durante algum tempo. E a Mafalda comanda o programa dela na CNT, lá de Londrina, e também na UNITV, canal 13, na NET de Londrina. Então, ontem eu fiz uma homenagem para elas, porque admiro elas pra caramba, são duas grandes companheiras da dona de casa, e até eu estava lembrando o tempo que eu assisti ela na TV Tropical, lá em Porto Primavera, há 32 anos atrás. E ela falou, manda um link do seu programa, e ela elogiou eu. E quando uma pessoa que a gente admira elogia o trabalho da gente, a gente fica, sabe, muito feliz. Então, Mafalda, um beijo para você, tá? E quem sabe um dia a gente possa fazer uma visita para você aí em Londrina, que vai ser um grande prazer visitá-la aí na UNITV, canal 13 de Londrina, na NET de Londrina. Um grande beijo para você e muito obrigado. De repente você deve estar me acompanhando neste momento aí na cidade, na capital das Araucárias, que é a nossa querida Londrina. Então, um grande beijo para você, tá? E nós voltamos daqui a pouquinho com o Noticiário Policial. Supermercado Peixoto Flex, muito mais moderno e com amplo espaço. No alto atendimento, você encontra tudo o que precisa rapidinho. Aqui você sempre tem muita qualidade e uma equipe com muito bom gosto para atender você, cliente amigo. Venha conhecer a nossa cafeteria e saborear o Ice Coffee, um delicioso pão de queijo, além do suco detox. O Peixoto Flex tem um açougue sempre com as melhores carnes. Na feirinha, você tem frutas, legumes e verduras sempre fresquinhas. Na padaria, os melhores bolos, pães e verdadeiras delícias com o mais variado cardápio. No Peixoto Flex, você tem um amplo restaurante também para fazer suas confraternizações. Peixoto Flex, qualidade e ótimos preços em um só lugar. O barato é aqui. Quando você pensa em posto de combustíveis, você pensa Posto Boa Vista. Tradição, qualidade e atendimento de primeira. Gasolina, etanol e diesel com a qualidade Ipiranga. Posto Boa Vista tem loja de conveniência 24 horas. Na Avenida Ângelo Del Brasi, 57. Posto Boa Vista, o seu carro agradece. Auto Posto Boa Vista, o melhor caminho é aqui. Precisando de dinheiro? Fácil e rápido? Real Cred. Venha para Real Cred. Empréstimos para aposentados e pensionistas do INSS. Na Real Cred, você tem crédito consignado com a melhor taxa. E fique atento na dica que a Real Cred vai te dar. Se você vai reformar, construir ou comprar, não compre a prazo não. Compre à vista com o crédito consignado do INSS da Real Cred. Assim, você fará o melhor negócio. Confira os planos de crédito consignado do INSS que a Real Cred tem para você. E também com financiamento e refinanciamento de carros, motos e caminhões. É rápido, é fácil, é Real Cred. Avenida Milton Terra Verde, 989 no centro, próxima Central de Saúde. Real Cred, ligue 17-3463-3291. Real Cred, desde 2003 com você. Vai praticar esportes? Passe na Esporte U, a loja que incentiva a prática de esportes. Temos a melhor loja em roupas, tênis, chinelos, bolas, luvas, mochilas, moda fitness e muito mais para você. Na Esporte U você tem o melhor atendimento, qualidade e preço baixo. Não importa o esporte que você pratica, aqui você encontra o melhor para o seu esporte. Futebol, ciclismo, academia,
luta, basquete, natação, tênis e todos os esportes que você mais gosta. A Esporte U fica na Rua Brasil 2040, no centro. Esporte U, porque a vida pede sempre mais. A Casa de Carnes do Pardal só trabalha com carnes inspecionadas e selecionadas para sua segurança e para o seu paladar mais requintado. Temos bebidas, carvão para churrasco e mercearia. Venha conhecer nossa linguiça cuiabana. Casa de Carnes do Pardal, na Rua Pernambuco, 3630. Vamos que vamos cantar! Telefone 3442-3141, em Fernandópolis. Casa de Carnes do Pardal, a melhor da região. Quem fala é o churrasqueiro. Casa de Carnes do Pardal. Na Assistec Informática, você encontra tudo em manutenção para computadores, tablets, notebooks, celulares e GPS. Formatação, manutenção preventiva, remoção de vírus, reparos emergenciais, instalação de softwares, instalação e configuração de rede física e wireless, sistema de frente de caixa, instalação de aplicativos em tablets e muito mais. Criação de sites profissionais, dinâmicos, interativos e fáceis de atualizar. Seu site feito por quem entende do negócio. Na Assistec, você tem um atendimento especial e diferenciado, com atendimento em domicílio. Ligue e conheça nossos serviços. 99-766-7929 ou 99-198-1499. Ou nos acompanhe no melhor site de notícias de toda a região, www.noticiasnoroeste.com.br. Vamos lá, rapidamente para o noticiário policial. Olha só, três pessoas foram presas em flagrante por tráfico de entorpecentes no bairro João Paulo II, em Rio Preto. Policiais militares chegam até o trio após uma denúncia anônima. Foram apreendidos porções de maconha, cocaína e crack que estavam em uma casa. De acordo com a Polícia Militar, após serem informados de que uma casa estava sendo usada para armazenamento de distribuição de drogas, policiais militares seguiram até o local indicado e abordaram uma desempregada de 53 anos, entrando no imóvel. Nada de ilícito foi encontrado com a mulher. E ao ser questionada sobre a porte de drogas, ela teria confessado aos policiais que tinha entorpecentes guardado em sua casa. Ao entrarem na residência, militares abordaram um pintor de paredes de 65 anos e um promotor de eventos de 36 anos. Durante a busca pelo imóvel, policiais encontraram dois tijolos de maconha, papel, filme usado para embalar a droga e uma faca com resquícios de entorpecentes. Em outro cômodo, foram encontrados 26 porções de cocaína prontas para serem comercializadas. Em um dos quartos, PMs apreenderam outras 194 porções de maconha. A desempregada afirmou que guardava a droga para traficantes do bairro e ganha R$50 por semana. Os dois homens abordados dentro do imóvel afirmaram que tinham conhecimento da droga, mas não tinham nenhum envolvimento. Os três foram levados até a central de flagrantes e foram encaminhados para uma cela da Delegacia de Investigações Gerais, a DIG, onde ficarão à disposição da Justiça. Rapaz, até o tráfico está em crise. R$50 por semana não compensa botar o pescoço. Porra, até isso o Temer conseguiu ferrar. Caramba, até o tráfico. Pô, pagar 50 conto por semana, você vai morrer de fome. Pô, são R$200 por mês. Não vira, sabe? É melhor trabalhar, vai fazer faxina, dona, que dava muito mais. A senhora podia comprar uns 80 conto aí por faxina. Dava pra pegar um trampo aí, olha, um de manhã e outro à tarde. Nada, era 160 por dia. Já pensou? É melhor que ficar colocando o pescoço, né? Agora como é que vai ficar? Vai ficar complicado, né, a situação. Vamos para a próxima, olha só. Pelo menos três ladrões armados de faca invadiram a casa e fizeram um aposentado de 80 anos refém em Araçatuba. O assalto ocorreu na Vila São Paulo. A vítima foi surpreendida dentro da casa com camisetas amarradas no rosto e os criminosos ameaçaram um idoso de morte e o amarraram em um quarto da casa. Em seguida, fugiram levando cerca de R$800 em dinheiro, um televisor de 29 polegadas, uma bicicleta, filmadora e um relógio de pulso. O carro da vítima, um HR-V da Honda, também foi roubado.
A Polícia Militar foi acionada e passou a patrulhar bairros da cidade em busca de pistas dos assaltantes. Com o apoio do helicóptero Águia, o carro foi localizado no final da manhã em uma área verde no bairro Água Branca, zona leste da cidade. A polícia continua procurando os envolvidos no assalto. Informações sobre os criminosos podem ser passadas à polícia por meio do telefone 190 e 197. Né? Tomara que logo o rosto desses infelizes seja colocado, né? Para a gente colocar aqui na tela, para a gente localizar esses dois infelizes que fizeram essa atrocidade com o idoso. É necessário judiar tanto de uma pessoa de 80 anos? É porque é mal, é pessoa ordinária, canalha, que tem mais é que parar no xilindró mesmo, né? Tomara que eles localizam esses monstros. Olha, um morador de rua foi preso em flagrantes ao invadir uma casa e ao tentar render a moradora no bairro Dom Lafayette, em Rio Preto. O criminoso, armado com uma faca, tentou fugir, mas foi preso em flagrante pela Polícia Militar. De acordo com informações, vizinhos perceberam que um morador de rua, com uma faca em uma das mãos, estava tentando invadir uma casa e acionaram a PM. O criminoso pulou o muro e arrombou uma das portas. Ele acreditava que a casa estava vazia, mas a proprietária estava dormindo em um dos quartos. Ao ouvir o barulho, a mulher foi ver o que estava acontecendo, momento em que foi abordada pelo bandido. O homem chegou a ameaçar a vítima com a faca, mas fugiu ao perceber a chegada da Polícia Militar. Ele foi detido e levado em central de flagrantes, onde foi preso em flagrante por roubo. A vítima não sofreu nenhum tipo de ferimentos físicos. Ainda bem, né? Vamos para a próxima. A equipe de Delegacia de Investigações sobre Entorpecentes de Votuporanga, DISE, prendeu DPL, vulgo Zoinho ou Oclinho, de 26 anos, no bairro Pozobon, suspeito de tráfico de drogas. Conforme informações colhidas pela reportagem, com ele foram apreendidas 17 porções de maconha, dinheiro e material para embalar entorpecentes, além de um aparelho celular. Após a elaboração do flagrante, o suspeito será encaminhado à cadeia pública de Guarani do Oeste, onde vai aguardar a decisão da justiça. Ainda bem, Zóia, que você não mora em Votuporanga mais, hein? Já pensou ter um homônimo como esse? É ruim, hein? Ninguém quer. Vamos para a próxima. Olha só, 3 pessoas foram detidas pela Polícia Federal sob a suspeita de receberem indevidamente o auxílio-doença do Instituto Nacional do Seguro Social, o INSS, em Rio Preto. Dos 3 detidos, um homem e uma mulher se passam por deficientes físicos para receber o benefício. A Polícia Federal chegou até os suspeitos depois de uma denúncia anônima. De acordo com informações, o casal e o terceiro suspeito se dirigiram até uma agência do parque industrial. O homem, que se passava por deficiente, iria passar por uma perícia para continuar recebendo o auxílio. Ao deixar a agência, os 3 suspeitos foram abordados pelos agentes e encaminhados para a Delegacia de Polícia Federal. Investigações apontam que um dos suspeitos recebeu o benefício há pelo menos 5 anos. Os 2 homens e a mulher continuam detidos na Delegacia de Polícia Federal e prestam esclarecimento. Quer dizer, 2 pilantras que estavam assaltando a Previdência com essa safardanagem, com essa canalice, com essa falta de vergonha na cara, que tem mais é que trabalhar, né? E tem mais é que ir preso, porque a população vai se livrar desses 2 infelizes aí. Vamos para a penúltima, olha só. O carro encontrado totalmente queimado lá na minha terra, em 3 Lagoas, pode ser do proprietário de um parque de diversões que está desaparecido e já morou em Votuporanga. Segundo informações, o parque está instalado na cidade de Panorama, no estado de São Paulo. E o homem desaparecido é o proprietário de um veículo Icheri S18 de cor preta e com as placas EYS2384 da cidade de São José do Rio Preto. Marcos Alexandre Ribeiro manteve contato com amigos e familiares e depois não deu mais informações sobre seu paradeiro. Ele estava em 3 Lagoas com destino a Panorama, no estado de São Paulo, quando desapareceu. O carro totalmente queimado foi encontrado por uma equipe da Rádio Patrulha. Após denúncia feita ao Centro de Operações da Polícia Militar, o Copom, o veículo estava abandonado ao lado de uma residência em construção na rua Maracanã, no bairro Parque das Araras, em 3 Lagoas. Uma das placas foi encontrada pela perícia da Polícia Civil. O delegado titular do Setor de Investigações Gerais, o SIG da Polícia Civil, Ailton Pereira, que está de plantão na Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, DEPAC, acompanhou o trabalho da perícia que dará início à investigação do caso. Ainda não existe nenhuma informação a respeito do paradeiro do proprietário do veículo.
Familiares e amigos estão mobilizados em uma força-tarefa para tentar localizar Marcos Alexandre Ribeiro. Marcos Alexandre Ribeiro é morador da cidade de São José do Rio Preto e é proprietário do Parque de Diversões. Um dos parques está instalado em Três Lagoas e Marcos Alexandre estava viajando e visitando o parque na cidade. Segundo informações de funcionários, Marcos Alexandre saiu de Três Lagoas com destino a Panorama, onde outro parque de diversões dele está instalado. Mas Marcos Alexandre fez o último contato com familiares e simplesmente desapareceu. O que pode estar por trás deste crime? A polícia, que é muito mal paga para isso, vai ter que resolver, né? Vai ter que investigar o que, ao que tudo indica, a gente espera que não, mas tudo indica aí que ele pode ter sido vítima ou de um latrocínio, ou de uma vingança, enfim. Não vamos aqui fazer nenhuma especulação, que eu sou jornalista, eu não sou polícia. E a polícia, como eu já disse, é muito mal paga para resolver esse problema aí, e tomara que ela consiga resolver e esclarecer, elucidar este fato, né? Bom, para a última, olha só, a Polícia Militar de Fernandópolis continua agindo com eficiência no combate à criminalidade no município. Somente na última quarta-feira, mais 6 indivíduos foram parar atrás das grades. Por volta das 7 horas da manhã, um foragido da justiça foi recapturado na Coab João Pimenta. Logo depois, às 11h30 da manhã, no bairro São Francisco, um casal de adolescentes foi apreendido com maconha e uma quantia em dinheiro, sendo encaminhado à Fundação Casa. Já no final da tarde, uma operação conjunta entre as polícias civil e militar resultou na prisão de uma mãe e seus dois filhos com mais de 200 gramas de maconha no paulistano. Que absurdo, quer dizer, a mãe já estava ensinando os filhos a traficar, né, a se aproveitar e das fraquezas das pessoas que não sabem se livrar desse terrível mal que é a droga, né? Que eles vão parar na cadeia, a gente fica pelo menos mais contente, né? Bem, pessoal, agora eu quero, logo após a vinheta do Canal 10, passar a bola para o quadro Falando com a Doutora, tirando todas as suas dúvidas com a nossa querida amiga, a doutora Natália Argentão. Ela que é fisioterapeuta, psicoterapeuta comportamental e terapeuta natural. E hoje, como sempre, falando de mais um assunto muito importante. Nós voltamos amanhã com o Informativo Canal 10. E é com você agora, Natália.